baba morele que le padie oio. Baba morele que le padie oio. E o baeri ele bom moré. Aê, aú. Eu sou o Labê Mário Jorge e hoje o Mesa de Ogãs resolveu caminhar. Ele veio aqui na Praça Seca, no Ilê Axé e Xalarim, e nós aqui estamos entrevistando os ogés do Ilê Axé Obaerim. Temos a presença do Alabá Crispim Daniel de Paula e do ogé Aindê, ogé Walter, também conhecido como Júnior, e nada mais nada menos também que o ogé Rian, que vem nos dar apoio nesse trabalho. Alabá Crispim Daniel de Paula, qual é a origem do Ilê Axé Obaerim? Inhalacê que ele já de oiô, inhalacê que ele já de oiô, iruiababá que ele já de motiti morelê. Já sei que ele já de é oió, e ela sei que ele já de é oió, e a babá que ele já de é motiti morelê, e a babá que ele já de é motiti morelê, e cocô maiorelê. Meu nome é Crispim Daniel de Paula Filho. Filho de Crispim Daniel de Paula, o famoso Senhor Cosme, e a senhora Angelita Gavão de Paula, mais conhecida como Dona Bido, Ogundei Leia Boulá, assim como o seu Crispim Daniel de Paula, Alababa Mariô, hoje Babá de Elocum, neto de Antônio Daniel de Paula, o famoso Mão de Ferro, hoje Babá Obamarum, né? Saudosos meu avô, meu pai, onde... Foi os homens que me deram apoio, me botaram no mundo, me deram seguimento, ensinamento, para que hoje está elevando o nome da família Daniel de Paula e sim a nossa religião, o culto ancestral. A família Daniel de Paula é assim como se fosse um clã, né? Dentro do culto de Egum, de Babá Egum. O Ilê Axé Obaerim, ele se desloca para Recife. Ele foi fundado em Recife. O senhor é o fundador do Obaerim em Recife? Não, o fundador do Obaerim em Recife, nada muito mais que meu pai. Foi seu pai, Crispim Daniel de Paula. Ele foi o primeiro sacerdote, numa das idas e vindas dele a Recife, onde tivemos o apoio total, na casa do senhor Antônio Paz do Monte, hoje também ancestral, Babá Obainã, onde deu todo o direito, toda a abertura, por ter muita fé, crer muito da vida dele pela religião, o culto a Egum, onde cedeu o espaço para os nossos ancestral e dando direito pleno a meu pai para dali desenvolver toda e qualquer necessidade que viesse a necessitar de Egum, onde o patrono nada mais nada menos que meu bisavô, o nosso famoso, conhecido e brilhante Babá Obaerim, meu bisavô. E isso foi em que ano a fundação do Ilê Axé Obaerim? Exatamente a data, eu não sei se ficar, mas eu acredito que há 15 anos atrás. Sim, sim. Há 15 anos atrás nós já desenvolvemos o culto a Egum em Recife. E hoje damos sequência ao trabalho legado do meu avô, do meu pai. Somos responsáveis, né, pela casa de Babá Obaerim hoje. E onde temos uma série de adeptos, né, de sacerdote, hoje temos 10 sacerdotes feitos na casa de Babá Obaerim, onde todos se juntam com amor, com carinho, com muita fidelidade, com muita responsabilidade e humildade, e assim dando seguimento ao legado, aos ensinamentos do meu pai, do meu avô, dos meus padrinhos, e assim sucessivamente. Sim. A origem do Obaerim, advém de que local? A origem do Obaerim vem de África, né? De África ao Brasil. Brasil, a Bolá, nossa grandiosa casa, de onde saímos todos nós. E hoje, Recife, que levamos o que aprendemos, que estamos aprendendo,
do Abolá para Recife, que é onde é a casa do nosso rei Albaerim. É, só para esclarecer, porque às vezes as pessoas até nem conhecem, né? O Abolá é uma Abolá, casa... nossa grandiosa casa, citada na ilha de Itaparica, no alto do Bela Vista, de onde saiu todas as casas que existem hoje do culto a Egum. Todas saíram do Abolá. Sou baiano. Sou baiano, mas já moro em Recife há 18 anos. Sim. Vou fazer já. Desde já, a partir do momento que comecei a viajar com meu pai, sim, nas idas e vindas dele, né, nos ensinamentos, aí nós procuramos manter, sim, né, a postura, o ensinamento, a dedicação de meu pai, e assim nós vivemos, procurando a cada dia aprender junto, um com o outro. Porque nós somos um conjunto, somos uma família. Sim. E juntos, sim, pensamos melhor, tiramos as dúvidas e assim vamos dando prosseguimento àquilo que eles deixaram para que a gente cuide. Em Recife existem outras casas de culto a Babá, não? Não, não. É, alguns tentaram, mas eu acredito que por forças, por dedicação de muitos, não conseguiram. Até porque a gente procura ver da melhor forma, com exatidão, sim, né, com perseverança, com responsabilidade, com muito carinho, porque é de muita seriedade, é de muita responsabilidade, e em poucos a gente acha isso. Sim, sim. Então, em Recife, eu acredito que a única, desde o tempo que eu estou lá, que teve, a única é a casa de Albaerim, que é a nossa. Idade? É, 48 anos. Ei! 48 anos. Parece mais novo, né? 48 mais anos. Novo. 48 anos que nasci, convivi, vou morrer e vou continuar ali. Sim, sim. Isso é fato. Isso é fato. É, a fundação do Albaerim, né, o senhor disse que foi há uns 15 anos atrás, né? É, mais ou menos há 15 anos. É quando eu já. Eu falo mais ou menos porque eu já ia antes com meu pai. Sim. Mas aí, com o tempo, sim, foi amadurecendo, foi, as coisas foram acontecendo, e daí os velhos foram dando caminho, e meu pai, com sempre a responsabilidade, ia fazer aquilo que ele sempre determinou, o que eles sempre disseram e quiseram. Daí, eu digo há 15 anos, que é mais ou menos o tempo que tem de fundação plena. Sim, sim. Né? Porque há muito tempo antes, meu pai já viajava para Recife, assim como para o Rio, São Paulo, enfim. Sim. Mas eu há 15 anos, mais ou menos, a fundação da casa. É, o senhor é o Alabá. Então, é o sacerdote mais graduado do grupo. É assim? É. Alabá, no modo de dizer. Porque ser Alabá, você tem que ser diretamente dito que você... Eu sou responsável, sim, direto, o condutor, sim, da casa, sim, do nosso rei Albaerim. Por que se diz Alabá? Porque cada casa tem um responsável. Sim. E esse responsável leva o nome de Alabá. Ah, acompanhado. Certo? Então, nós somos condutor, né, legal, onde nós temos a responsabilidade, de onde saem as determinações do nosso ancestral. Um dirigente. Como diz o presidente. Sim, sim. Né? E dali, a gente procura manter e desenvolver o nosso papel. Entendi. É o culto, o Ilê Axé Albaerim, logicamente, quando a gente vem para uma entrevista, a gente se prepara um pouco, eu vi, tem uma página oficial, né? Tem. E eu percebi que existem cargos femininos também dentro. Também. Existe o culto de orixá paralelo ao culto de Babá Egum? Ou isso é separado, é compartimentado? Não, o culto ao orixá sempre ele teve junto ao culto Egum, sendo que se o culto ao orixá é o culto ao orixá. Nos seus dias que você está tratando do orixá, sim, você não vai tratar de Egum, e vice-versa. O orixá sempre teve ao, sim, lado de Egum, até porque todos nós nascemos, já, né, trazemos o nosso orixá, sim, e quando morremos, nós trazemos ao início do nosso renascimento, sim, sim, após os 7 anos, depois da nossa, sim, ida, partida, a gente não vai voltar como outro orixá, e sim com o orixá que você é. Exemplo, sim, eu sou do orixá Ogum. Sim. Amanhã, o dia que o Papai do Céu dizer, hoje é seu dia de partida, eu vou para o Orum, depois dos 7 anos, eu vou voltar para o seio da minha família com um orixá diferente. É claro que, sim, não, o orixá Ogum. Então, o orixá sempre teve... Junto. Com, mas no momento da execução, no momento do seu desenvolvimento, a parte de ser orixá é a parte, vamos cuidar do orixá,
na hora de cuidar de Egum, a partir de ser Egum. Então, temos diferença. Por isso, nós temos uma frase que diz, Oto Egum, Oto Orixá. Ou a gente vai cuidar da parte de Orixá, no momento, ou vai cuidar da parte de Egum. Sim. E existe uma matriarca, alguém responsável por essa parte de Orixá, ou sim, o próprio... Sim. Ou o senhor mesmo? Não. Até porque nós sacerdotes, eu digo isso com convicção, com o ensinamento do meu avô, né? Saudoso avô, que era tudo na minha vida, assim como meu pai. Ele dizia, o sacerdote ele não pode pegar uma navalha para ele raspar a cabeça de senhor ninguém. Sacerdote não existe sacerdote pai de santo. Entendo. Porque o pai de santo, ele recebe o orixá, ele não pode ser sacerdote, ele tem cabeça furada. Me perdoe, me desculpe aqueles que acham que pode. No meu entendimento, na minha aprendizagem, não existe. Então nós temos uma matriarca, assim como também temos um patriarca, temos um pai de santo responsável para cuidar. Tem uma pessoa precisando de cuidar do orixá, nós temos uma pessoa responsável para entregar, para que cuide, entendi, da parte do orixá. Né? Hoje nós temos a nossa grandiosa mãe, tudo na minha vida, que é a nossa matriarca, né? A minha mãe Angelita Daniel de Paula, e a orixá da casa do Ilê Oiá, né? A grandiosa casa nossa, que é responsável direto para a parte desse orixá, de todos os filhos da casa do nosso rei Albaerim, e aqueles que chegam, que procuram, que precisam, que se tiver com questão de cuidar na parte desse orixá, nós já temos que entregar a pessoa diretamente. Né? Se o caso dele for diretamente até ser cuidado da parte desse Egum, temos nós sacerdotes preparados para cuidar daquela pessoa nesse sentido. Entendi. Há compartimentação, mas sim, há uma união. Sim, há, né? União em todo. Né? Existe a separação na hora de desenvolver, né? Desenvolver o trabalho. Sim. Trabalha diretamente nesse Egum, vamos cuidar aqui. Eu passo, diretamente nesse orixá, vamos entregar para que seja cuidado no espaço dedicado ao orixá, a ser cuidado. Sim. Vamos cantar mais um pouquinho, né? Pra gente conhecer um pouco da beleza dessas cantigas do culto de Babá. Só poderia cantar mais nos brindai com mais uma cantiga? Sim. Devo antes disso, porque nunca andamos sozinhos, né? Sim. A gente está sempre com pessoas que procuram seguir os nossos ensinamentos, os ensinamentos dos meus mais velhos. Sim. Do meu pai, meu avô, meus padrinhos, hoje a grande maioria ancestral, né? E a gente procura passar isso para eles, para que eles também sigam os ensinamentos, sigam aquelas caminhadas, que é dali que nós vamos tirar um proveito, para que hoje a gente possa estar no lugar de responsável, de condutor, né? Assim como hoje, hierarquicamente, usamos, isso aí é fato, com nós usamos muito a parte da hierarquia, que é assim que eu aprendi, é assim que eu passo para o nosso povo e assim que eu vou morrer deixando, né? Então, aqui hoje, na presença, hierarquicamente, nós temos a Odagã, que está aqui presente, né? Que é um grande sacerdote aqui do Rio de Janeiro, da Casa de Babó Loja D, onde nós conhecemos, devo também muito à Casa de Babó Loja D, onde eu aprendi muito com o nosso patriarca. Eu digo que aquele cara, eu falo cara porque eu tenho uma abertura, um respeito, uma dedicação imensa para o seu Carlos Batista da Rocha, nosso famoso Rogério Dudu e Leo Aboulá também, e de onde ele foi feito, de onde eu participei, consagrei ele como sacerdote, né? Também se torna um dos meus filhos, Rogério Indê, diretamente e Leo Baerim, né? O nosso irmão Legi, da Casa de Babal Monilê, também convivendo com eles. Meu filho, que hoje é antes tem o Diego, é sacerdote aqui do Rio de Janeiro, onde hoje também está fazendo parte do nosso grupo. E meu filho, que está aí, que é o mais novo sacerdote. Nosso grandioso irmão ali, Jorge, também, Ogum Denan, também uma pessoa de estima, uma pessoa brilhante, que vem nos acompanhando, o filho dele. Enfim, nós sempre que estamos, sempre tem um grupo acompanhando, porque eu acredito que as pessoas que nos acompanham, que querem estar onde a gente está, é porque tem alguma coisa de bom. Sim. Né? Vê alguma coisa de positiva, né? Com certeza.
Mas você pediu para entoar mais um cântico, né? Isso. Então vamos lá, né? Refresca. Hoje tem coral, hoje tem coral. Hoje tem coral, hoje tem coral. Bom, mesa de jogando nunca tem coral. Hoje tem coral e tudo, tá bom demais. Eu louquerere, a bola é minha. Louquerere, a bola é um aí. Louquerere, babalé. Louquerere. A bola de dinheiro. Louquerê, a bola é meu. Louquerê, a bola é um aí. Louquerê, babar é seu lom. Louquerê, a bola de dinheiro. Ei, a bola é meu. Louquerê. A bola moaie, o querere babare se orono, o querer a bola de minha obu. O querer a bola mio, o querer a bola moaie, o querer babare se orono. E o bachirelo nio vai lá o de vai sair o de vai lá o de vai sair o bachirelo nio vai lá o de vai sair o de vai lá o de vai sair os filhos do nosso rei Abolá, assim a cada minuto, a cada dia que hesita o nome dele, sente ele sempre presente. Sim. Quando a gente diz Obá Xerê Lonim, todo dia, toda hora, a gente sente o nosso rei ao nosso lado fazendo festa pra gente. Isso é uma imensa satisfação, de uma imensa alegria, e ter a certeza de que não vai morrer. Sim, sim. E ter a certeza de saber que o nosso rei está sempre nos protegendo. Está sempre nos apoiando, porque o dia que o Orun dizer, hoje é seu dia, ele vai estar ali com certeza recebendo o filho dele, apoiando, levando e trazendo no momento certo do seu renascimento. Sim. Eu fico imaginando, ouvindo vocês cantar aí, eu particularmente eu nunca tive a oportunidade de vivenciar nenhum culto de babá, mas eu fico imaginando, nesse grupo pequeno aqui, com essas vozes todas, eu fico imaginando num ritual com casa coral, cheia, isso. No coral. Com todo isso, é uma coisa. Eu digo que sempre que nós somos sortudos, né? Porque nós que temos a religião ao culto ancestral é uma riqueza. Talvez não consiga mensurar, sim, né, o prazer que é ser sacerdote, que é ser filho de babá, que é ter babá ao seu lado, ter babá ao seu apoio todo dia e toda hora, de manhã, de tarde e de noite. Sim, sim. Porque é muito bom. Sim, se dá ao senhor um prazer muito grande. Muito. Eu queria perguntar sobre o culto de babá. Existe um mistério, né, que envolve, né, toda essa ritualística e a apresentação de babá também na sala. Existe todo a palavra medo é muito forte, mas há uma rejeição de algumas pessoas, talvez por falta de conhecimento. O que o senhor poderia dizer para esclarecer, né, dentro dessa vivência, que o senhor falando sobre o culto, eu consigo sentir facilmente um amor muito grande. Sim, com certeza. Né? Com certeza. Não é uma mera prática, né? É algo como, e eu acredito nisso também, são os seus ancestrais, né? Com certeza. São os seus ancestrais. Eu acredito que o fato das pessoas temer ou achar que é a maneira de ser passada o que é babá. Sim. Porque as pessoas dizem que babá mata, que babá faz mal, que babá aleja. Sim. Eu acredito, sim, que a palavra babá já está dizendo.
palavra babá é pai. Então um pai não pode matar um filho, um pai não pode fazer mal a ninguém. É da maneira que as coisas é passada ou feita. Sim. Porque no meu entendimento, no, na minha aprendizagem com os meus mais velhos, o meu pai, por exemplo, meu professor, meu amigo, meu parceiro, meu compadre, meu tudo, é, ele nos ensinou que amar babá é ser a melhor coisa do mundo. É a melhor coisa do mundo. Porque nós seremos amados na mesma proporção ou maior. Então, da maneira... Se eu te digo, se você desconhece o culto Ergun, e eu digo, eu sou um sacerdote, sim, e eu digo, irmão, não vá para ali não, porque vai te fazer mal. Você vai olhar para mim, pô, você é um sacerdote, está me dizendo que eu não vá, que vai me fazer mal. Sim. Então, se as pessoas mal informadas, que isso é ditado de quem é mal informado, de quem não procura, na verdade, saber o que é babá. Sim. E o que a gente dizer pode que babá falar para esclarecer essas pessoas que... Que procure entender, procure se aprofundar no culto a babá e saber de verdade o que é babá. O que eu aconselho a todos aqueles que têm dúvida, que quer saber o que é. Que procure as pessoas certas. Sim. Que procure as pessoas que têm algo a te passar concreto do culto a Ergun. Porque muita gente vive hoje dizendo que é sacerdote, muita gente hoje diz que conhece o culto a Ergun, mas eu tenho certeza que não. Porque quem conhece o que é babá, conhece o que é Ergun, não vai dizer que babá mata. E até mata, porque dizem que o sobrenatural, ele é capaz de tudo. Sim, sim, sim. E se eu digo a você que babá não mata, que babá não faz mal, eu estou dizendo para você da minha certeza que eu tenho. Cabe a você acreditar ou não. Sim. Porque nesse mundo, nada garante nada. O que garante é a sua fé, o seu amor, o seu carinho, a sua dedicação, a sua responsabilidade e o seu comprometimento. Sim. Comprometimento. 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 É comprometimento. Comprometimento. Tudo vai da sua responsabilidade e do seu comprometimento, porque aí envolve o seu amor, o seu carinho, a sua dedicação. Isso é ensinamento de Antônio Daniel de Paula e Crispim Daniel de Paula. Bebe uma água. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho sobre seu Domingo dos Santos, sobre seu Laércio Santos e sobre Agostinho. Qual é a importância desses homens no culto de Ergun aqui no Brasil? Grandiosa importância. Hoje, dois citados, no Orum, um já, Babá Ergun, meu tudo também para mim, meu padrinho Domingo, meu pai, um homem que dedicou a vida. Assim como meu pai, meu avô, dedicou a vida ao culto ancestral, à religião, e brigava pelo objetivo que eu brigo hoje, que é a seriedade, o comprometimento, a responsabilidade, a essência, a veracidade de ser sacerdote. É o que esses homens faziam, o que esses homens me ensinou. Domingo dos Santos, Laércio dos Santos, grande baluarte, grande conhecedor do culto ancestral, grande responsável, cada um pela sua casa, cada um pelo seu ideal, cada um pelo seu objetivo, e quando juntava de esses homens, fazia a terra tremer. Domingo dos Santos, Laércio dos Santos, Antônio Daniel de Paula, Crispim Daniel de Paula, Vivaldo Maurício da Conceição, Diógenes Daniel de Paula, Romualdo Daniel de Paula, Eduardo Daniel de Paula, esses eram homens que deu a vida pela nossa religião, pelo culto a Ergun, onde esses homens procurou passar o de melhor para cada um de nós. É glorificante para mim que consegui conviver e atuar com esses homens. Dionísio Daniel de Paula, Tolentino Daniel de Paula, grandes homens, grandes sacerdotes, homens que davam vida, dizia, meu pai, eu não tenho um pão agora de manhã,
mas tenho certeza que até de noite eu tenho uma feira para 30 dias dentro de casa. Eu fechava o olho e 17h59, antes do Irumalé, antes das 6 horas, a feira dele estava dentro de casa. Confiava. Será que esses homens tinham fé no que cuidava? Tinha fé em Egum, fé em Babá. E isso é religião, isso é o culto ancestral. Sim. Eu queria pedir permissão ao senhor para entrar um pouquinho na entrevista com, sim, o nosso irmão Júnior, né? Que ele já vem de uma geração que tenho certeza que, com a permissão dos ancestrais, porque os ancestrais estão aí com a gente, não se perde... Não se perde na tecnologia, eles conhecem. E nós temos hoje o Ilhéu Bairim, tem uma página na internet, né? Sim. E eu queria perguntar a ele como é que foi essa ideia de criar a página do Bairim, levando essa história, levando essa casa para os internautas. Primeiro eu gostaria de pedir licença ao Babá Agüera. A benção a meus irmãos em Recife, meu padrinho Carlinho, primeiro Ogé da casa de Bairim. Primeiro Ogé da casa de Obaerim, Carlinho, meu padrinho que me confirmou a mãe Xan na época, a meu irmão Roberto, Otum Ogé Nidê, Ossi Ogé Nidê, Juninho, a Otum Aindê, Jonathan, e os demais Ogé Aô que agora confirmaram. Peço licença a eles, a benção, meus irmãos. Queria muito que todos estivessem aqui, mas muitos trabalham, né? Infelizmente não estão aqui, mas os irmãos que estão aqui estão tudo representando ele. Meu nome é Ogé Aindê, sou Axogun, sou o segundo Ogé da casa de Obaerim, com muito orgulho, dedicação, tento me dedicar. A ideia do Face oficial da casa de Obaerim é porque o mundo vai se aperfeiçoando e a gente tem que ir junto com ele. Claro que no culto Egungun a gente não pode levar tudo para a tecnologia. Claro, tem que manter o ritual, né? Tem que manter o ritual. Mas eu falei com o Alabá, conversei com o Alabá, porque assim, se a gente for dar um passo dentro do terreiro para o lado que o Alabá disse, ó, tem que andar aqui. Se a gente for dar um passo para o lado direito, a gente tem que comunicar a ele. Então ele dá a permissão e a gente comunica. E a intenção do Face oficial da casa é que as pessoas também, como ele estava falando, têm uma outra visão da casa de Egungun. Um dia desse eu fiz uma postagem, é porque a gente repudia imagens de Egungun. O Ilê Abulá repudia, o Baladê, o Monilê, Tuntum e adjacências, todos os terreiros. Mas tem gente que usa de má fé, filma escondido, para querer promover isso de uma maneira totalmente diferente, com o interesse de, vou postar no YouTube, vou ter milhões de likes. Sim. E o YouTube vai mandar uma estaltinha para mim. Sim. Então a ideia foi essa, de mostrar aquela família reunida, aquele povo reunido, os aniversários dos ajoiês da casa para ser lembrado, para as pessoas conhecerem que o culto Egungun também é uma coisa tradicional entre famílias. Entendeu? A gente tira foto de momentos interessantes que a gente acha conveniente postar lá, que é para as pessoas ficarem mais à vontade com o culto aí, Gungun, entendeu? Com a casa de Obaerim. Tem 10 seguidores já tem lá na página? Rapaz, eu acho que na faixa de uns 5 mil por aí. Essa semana eu estava comentando com o Alabá que a gente postou uma foto de todos os sacerdotes perto de Lessem, aonde em 2 meses compartilharam 23 mil vezes. Então já é um bom número, né? Sim. E acaba ajudando uma forma de desmistificar. Com certeza, com certeza. Desmistificar. A gente, não há como não comentar isso, quando você falou do repúdio às imagens dos babás, né? Mas também não há como a gente não comentar, já que o YouTube ele é universal, as postagens que vêm de lá, vêm da origem, vamos assim dizer, né? Da África, né? Uhum. E eles postam muita coisa, né? Tem muita coisa que é postada, né? Uhum. E como é que vocês analisam, assim, essa... Eu entendo aqui no Brasil, mas como vocês analisam essa... Até o professor Ogé Tamerian, que pudesse dar a opinião dele, né? As coisas que vêm de lá da África, hoje tem muita filmagem de lá, né? E a gente tem o próprio RVG, fotografou muita coisa, né? Eles não têm essa mesma visão? Como eles encaram isso? Vocês têm ideia? Você é mais velho, então eu dou a palavra a você.
Eu ia passar a palavra para você, porque nós estávamos comentando isso ontem. É isso mesmo. Junto. As postagens que tem, sim, daqui do Brasil mesmo, sim, querendo imitar o pessoal de África, os Ogum de África. Sim. E meu irmão colocou uma coisa muito importantíssima, você está me entendendo? Uma história do começo do nosso colaborador, da fundação, entendeu? Para explicar isso. Porque agora está uma coisa de postar foto com abraçado com o Egum, foto com isso com o Egum, você está me entendendo? Que aqui no nosso povo não existe. Não existe. Conta aquela passagem, irmão, que a gente estava falando. Não. Da diferença. Ah, sim. África-Brasil, é Brasil-África. É porque a África já está no Brasil. Nós, do culto afro-brasileiro, nós deveríamos ser a religião mais respeitada no Brasil. Porque os afrodescendentes foram arrancados de seu habitat natural. Eles não vieram nadando de lá para cá. É o que eles chamam de diáspora, né? Exato. Uma vida forçada de então, um povo. Então, como a história diz, Xaxá mesmo foi um dos maiores traficantes de escravos. Sim. E no Benin, na época, pelas histórias que os antigos falam, existia a parte do culto aos mortos, aquela parte que aquelas famílias se manifestavam, isso, com o ancestral da família deles. Sim. E existia uma outra tribo que eles não precisavam se manifestar com o ancestral. Eles encarnavam o ancestral, sim, por meios ritualísticos, sim, nos sagrados panos. Sim. Essa parte dos sagrados panos, essa adjacência toda, veio para o Brasil na escravidão. Sim. E essa outra parte... Materialização. Permaneceu em África. Acredito que, por ter um maior desenvolvimento na parte de materialização, eles não só abdicaram, como os mais inteligentes procurou trazer a outra parte com o maior sigilo, com o maior cuidado, porque eu acredito que as mentes não se voltaram do mesmo lado. Como se dividiram, então eu acredito que os mais inteligentes procurou manter a parte secreta o mais distante possível. Isso. Entendeu? Porque hoje ainda se diz muito. Ah, mas foi da África, na África pode fazer assim. Na África pode, porque na África ele tem um espaço determinado para eles poderem fazer. No Brasil nós não podemos, de jeito maneira. No Brasil nós não podemos. Então, nós que hoje, que eu digo hoje, né, que na minha era, a minha era hoje, né, eu tenho que olhar e trazer o que meu tataravô, sim, começou lá e disse a meu bisavô, a meu avô e a meu pai, o caminho é esse. Eu não posso, o caminho é esse. E aqui, diante de onde eu concluí, eu peço desculpa e perdão ao nosso também baluarte, hoje alabado Ilê Abolá, Balbino Daniel de Paula, muito inteligente, um cara muito capaz, que está dando sequência aos trabalhos do meu avô, do meu bisavô, do meu pai, do meu padrinho Domingo, juntamente com o senhor Agostinho dos Santos, que eu sei que não é fácil brigar para a gente manter, porque eu vivo isso. Eu brigo por esse ideal. E eu sei que não é fácil, como eu estou junto dele, terminamos de estar agora, numa cerimônia de Sirum, do irmão que se foi, Poporum, onde nós justamente estávamos falando, tiramos assim 10 minutos para conversar, de criação de muitas casas que hoje a gente briga para manter a conduta, sim, de que meu tataravô, do que meu avô, do que meu bisavô disse que era para a gente seguir. E a gente briga hoje por isso, mas briga seriamente, porque a gente sabe da importância disso. A gente sabe do amor, do carinho, do que é ser sacerdote do culto a Egum, do que é ser do culto a Egum. Então não é fácil. Quando ele falou, eu passo a palavra para você, porque às vezes eu me coloco no lugar dele, que sempre eu junto com os irmãos lá na Bahia, ou lá em casa com eles,
é difícil. Hoje é muito difícil eu passar para você e dizer. Você, hoje cada um, nós temos livre-arbítrio. Sim. De ir e vir aonde quiser. E de você permanecer aqui e dizer, olha, é assim. É uma sociedade diferente. É isso. Né? Então, é muito difícil. É muito difícil para cada um de nós, mas eu tenho certeza que aquele que procura seguir o caminho correto, com certeza ele vai deita para trás. Ele vai dormir, ele vai levantar no dia seguinte com a certeza do que ele está fazendo a coisa correta. Eu queria ainda com o Júnior perguntar a ele se ele é o dia de que ancestral. Eu fui confirmado por Babá Agimuda, do Egum de Iansã, com toda a honra do mundo e todo, tudo completo, sem faltar nada. Eu sou Ogé de Agimuda. Com a permissão da Labá, se você puder cantar uma cantiga que te emocione ligado a esse ancestral ou a um outro que você queira cantar. Posso cantar a cantiga? Agô, Alabá, Agô. Agô, vou cantar uma cantiga de que eu gosto muito dela e eu sempre me dedico no Isorô cantar. Gogô Mario Teleu. E Baba Morele que ele padie oió. Baba Morele que ele padie oió. E o baerinho ele é bom moré. Aê, aú. Baba Morele que ele padie oió. Baba Morele que ele padie Baba Morele que ele padie oio, e o baerin ele é bom moré, aê aú. Baba Morele que ele padie oio, Baba Morele que ele padie oio, e o baerin ele é bom moré, aê aú. E o baerin ele é bom moré, aê. Eu falei anteriormente, né? E a gente não tem como negar isso, que o clã de Paulo é enorme. Ele cita, ele sai citando, é uma família enorme, né? E todos, olha, basicamente dedicados ao culto. Mas você, você falou que você também é baiano, né? Eu nasci em Feira de Santana. Mas me criei junto com minha família em Recife. E como você chegou aí? Como é que foi a tua chegada ao Obaerim? Ou até anteriormente, dentro do culto afro-brasileiro? Através de um cara chamado Aogiró, que é um sacerdote hoje ligado diretamente à casa de Obaerim. A partir dele, conheci o que era babá, mais ou menos, fui me dedicando e, com o passar do tempo, fui me dedicando, até chegar ao Ilê Obaerim, que era lá em Recife. Que é Recife. Lá em Recife, né? É porque a gente está no Rio de Janeiro, a gente se empolga, né, compadre? Então, eu cheguei até o Leão Baerim, conversei com ele, num caso muito extremo, que infelizmente eu não gosto de comentar, num caso muito extremo da minha vida, foi aonde eu digo sempre que a minha vida eu devo primeiramente a Deus, a Nosso Senhor Jesus, e devo a meu pai, ao Baerim de Dinheirogum, meu rei, que foi ele que me livrou de toda essa a tribulação que eu tive na minha vida. Foi destino dos ancestrais mesmo, eu chegar até lá. Não só eu, como muitos hoje, né? Ainda chega no culto aí, Gungun, através de segmentos do destino mesmo. Beinho e Ogé Dudu. Ogé Dudu é meu padrinho, o padrinho dele é o matriarca do culto Egungun, mora aqui no Rio de Janeiro. É um sacerdote pleno, Ave Maria, é o meu padrinho de confirmação. Você confirmou lá? Confirmei no Rio, foi daqui para o Rio para me confirmar lá. Ele, meu saudoso, meu pai, meu tudo, que eu amo de coração, meu padrinho Beinho. Beinho. Aolobi, Leabou lá de Dinheirogum, meu padrinho, adoro ele, meu tudo ali. Assim, eu percebo que vocês falam muito, muito carinho, né? Mas você é amor de Deus. Você se emocionou.
Essa relação de carinho, ela se constrói no dia a dia da casa de babá, são nos ensinamentos. Porque vocês estão sempre muito juntos, né? União de. Não parece, não, eu percebo que essa união das vozes demonstra que está todo mundo muito afinado. Né? Um dia desse eu tava até comentando assim, eu digo, quando ele me perguntar alguma coisa lá, eu vou dizer a ele: você conhece rêmora? Sabe o que é uma rêmora? Eu sei. A rêmora é aquele peixe que anda colado de lado do tubarão. Agora, sem o ritual de comissalismo, né? Porque ela vai lá limpar o dente do tubarão. Se eu vou limpar o dente dele, mas eu sou colado nele. Isso provoca, às vezes, também ciúmes de nossos irmãos, mas eles entendem. Eles entendem que quando eu não puder estar de lado dele, algum irmão vai sempre estar. Eu sou colado com ele. Não sou sangue. Sim. Mas esse homem é. Pô, que é isso? Eu vou mudar meu nome, Walter Ramos Daniel de Paula. Agora é. Na verdade, fez parte da Casa do Rei, é Daniel de Paula. É isso mesmo. Nós temos um grupo, eu costumo dizer, pequeno, mas um grupo muito dedicado. Não é pouco. O grupo, a família Baierim, eles são, eu tenho o costume a dizer que é um grupo diferenciado. Isso. Porque a gente termina a cerimônia agora. Daqui a 10 minutos eles me ligam: meu padrinho, meu pai, que dia que eu vou ver meu pai ou Baierim de novo? A gente terminou com 10 minutos da cerimônia. A gente se despediu: ó, tô indo para casa, eu preciso descansar, que a gente tá uma semana no axé, cada um precisa descansar. 10 minutos, eu não tô falando para engrandecer a família Baierim, não. Tô falando de fato, de realidade. Eles me ligam: padrinho, que dia que eu vou ver meu pai de novo? Então, isso faz com que todos nós, pense que nós estamos amparados, estamos a cada dia nos fortalecendo em todo sentido, de aprendizagem, de amor, de carinho e de dedicação. A gente costuma dizer que eu vou hoje e amanhã eu vou também. Existe um calendário anual de festividades? Sim, sim. Hoje no Baierim nós temos duas festas por ano. Que é uma festa que a gente faz em novembro, que é a festa do nosso rei. Por quê? O nosso rei, claro, nasceu na grandiosa casa, no Abolá, e tem a data do nascimento dele, que é 24 de junho. Onde a família Daniel de Paula, a família Baierim, vai lá fazer a cerimônia da festa dele de 3 dias. E como ele ganhou uma outra família que é, no resumo, é a mesma, em Recife, sim, sim, que ele tem a casa dele, nós procuramos manter uma data, sentar, discutir, num bom sentido, a discussão, sim, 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 e chegamos a um denominador que faremos a festa. Novembro dele, porque a gente envolve toda a ancestralidade. Porque novembro, o dia 2 de novembro é o dia nacional de finado, que é dia 2. Dia, novembro só termina dia 31. Sim. Então, se a gente faz a festa em novembro ainda, além da gente estar louvando o nosso grandioso rei, nós estamos louvando toda a espiritualidade, que é a de novembro, que é sempre o último sábado de novembro, e uma festa que a gente faz no mês de agosto, que foi criada essa festa por amor e carinho, por muito amor, a um ancestral que nasceu no Rio de Janeiro, na casa de Babá Olojadê, que é Babá Ixeladê, que é um Egum de Exu, que onde ele saiu, na casa do rei, a primeira vez, e aí arrumou um fã-clube, que esse fã-clube daí não desgrudou dele, sim, nunca mais. E que hoje ele diz assim: não, o segundo rei da casa, sabe, o amor, o carinho, e que fez com que a gente sentasse e a gente chegasse a um denominador que a gente teria duas festas por ano, sim, né, oficial na casa do rei, onde a festa de novembro também, o domingo a gente louva a nossa rainha Iemanjá, onde a gente bota um presente, né, em comemoração ao rei, assim como o Abolá faz, que o Abolá é fixo dia 2, agora é de fevereiro, né, e a gente procurou manter, né, os ensinamentos e saber que a gente tem que louvar. Você, quando falou
conjuga o orixá e o Egum? Sim. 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 Onde eu falei que a gente, dia último sábado de novembro, e automaticamente no último domingo, a gente reverencia a nossa rainha, a nossa Oxum, e Iemanjá arranhando presente para ela, que é um conjunto que vem no último sábado de novembro na festa do nosso rei. Então a gente procura também fortalecer a cada um de nós, né, diante dessa oferenda para Iemanjá e para Oxum. E a gente tá, o nosso tempo é, não é muito longo, né? Mas eu não podia deixar de falar sobre essa casa aqui que está nos acolhendo, né? Isso, isso. É que o senhor contasse um pouquinho da história do Ilê Axé Xalarim, né? É, o que ela representa até em relação ao Ilê Ubairins, né? Para que a gente possa conhecer um pouco aqui no bairro da Praça Seca, aqui no Rio de Janeiro. Isso. É, a casa do Abai Xalarim, ela originou-se há 10 anos, vai fazer agora de inaugurada, né? Por questão de necessidades, né? Fundada e com o responsável, o seu Laércio Vitorino dos Santos, né? O nosso grande baluarte, né? Já no Orum. Né? As necessidades devidas à ancestralidade levou com que ele passasse toda a determinação do ancestral para a filha dele aqui, diante a nossa mãe Ieda, é a dona da... desse espaço de lá, porque daqui é de Babai Xalarim, que é a casa dele, né? Mas nós hoje estamos aqui, de fato, já se conhecemos há um bocado de ano, mas tinha uma outras pessoas tomando conta, sim, com a confiança, né, dela, de Babai Xalarim primeiro, mas diante de situações, né, com falta de tempo, sim, ou talvez algo que não viesse a se encaixar, né, foi rodado, foi visto, e ela, com a experiência vasta, né, com muito amor e carinho à ancestralidade, que ela disse que a vida dela é o seu Tiriri e Babai Xalarim. E por isso nós estamos aqui. Sim. Né? Ela foi ao nosso encontro, assim como viemos ao encontro dela. E diante de tudo isso, dessa história da família Daniel, sim, de Paula, do clã Daniel de Paula, da família e da família Albaiarim, é que estamos aqui hoje com a responsabilidade da casa de Babai Xalarim. Eu queria convidar a mãe Ieda aqui um pouquinho, porque é a pessoa certa para falar um pouquinho mais ainda da casa de Babai Xalarim. Mãe Ieda. Então, gente, aqui é a mãe Ieda, né, filha de Babai Xalarim, dono desse palacete que estamos aqui hoje representando, com a responsabilidade, e ela tem uma história para contar, né? Desde que começou até hoje, né, a existência dessa casa. Então, de antemão, eu peço aqui a nossa mãe Ieda que ela fale um pouco, né, da trajetória dela até aqui a casa de Babai Xalarim. Meu nome é Ieda, sou filha de Omolu. Minha casa está aberta há 10 anos, vai fazer 10 anos dia 1º de agosto. É a casa de Babai Xalarim. Nasceu desde o momento da casa de Babá Unilá, né? Através do falecido Laelso. Foi através dele que eu conheci Gungun. E foi através dele que foi montada essa casa. Eu só tenho uma coisa a falar. Depois dessa turbulência toda que aconteceu aqui na casa, Olodumare Olumilá e Gungun, meus ancestrais, me levou ao Pai Neguim, que é uma pessoa de tremenda sabedoria, tremendo conhecimento em termos de Egungun, porque a família dele toda nasceu nisso, né? O bisavô, o tataravô, o avô, o pai. Então, a minha casa é pequena, mas com uma certeza. Tem muito amor para dar para todos aqueles que vierem aqui. Acreditar, ter fé, aprender e perder o medo da casa de Egungun, que Egungun é a nossa ancestralidade. São os nossos pais, ou foi um avô, ou foi um tio, é nossos ancestrais. E aqui, mediante aqui a presença aqui, eu quero só agradecer ao Pai Neguim, da casa de Babá Ubairim. Agora nós somos filiados, agora aqui é uma filiada à casa de Babá Ubairim. E agradecer ao rei Ubairim, e agradecer ao rei Xalarim, por termos unidos, essa família ter se unida.
Lá atrás tem uma história. É, quando os meus pais saíram, né, deram nome na casa de Babaurilá, quem trouxe meus pais, que eu tenho dois aqui nessa casa, Xalarim e Joinã, foi o rei Obairim. Então, lá atrás, já estava prevendo o que ia acontecer no futuro, que o bisneto dele ia comandar essa casa. Então, eu só tenho que agradecer, né, a minha ancestralidade por estar aqui hoje com fé, porque se eu não tivesse a fé, o amor, essa casa não estava mais aberta. E confiar que não existem pessoas aqui na Terra que são pessoas sérias, responsáveis, que realmente levam o culto com amor, com dignidade e com caráter. Não são mercenários. Que hoje em dia, a maioria das religiões, dos cultos, tanto seja Egungun como Ixá, estão partindo muito para dinheiro, dinheiro, dinheiro. Não estou olhando a necessidade de cada um. Né? Então, eu só tenho que agradecer aqui ao Pai Neguinho, ao Júnior, que hoje é da Casa de Obairim, ao Cássio, ao Diego, que é daqui. Agradecer mesmo. E agradecer ao Odagan, que é uma pessoa maravilhosa. Bato palma para você. Você está aqui dando a força para mim. É pouco. É pouca coisa, mas tem uma história lá atrás do Rio Bairim em relação a mim, em relação aos meus pais ancestrais. Isso é muito bom. E além de ter a casa de Ogum, também tem minha casa de Orixá, que é a casa de Omolu. Pedindo a ele que dê a todos vocês saúde, paz, felicidade, caminhos, né? Que o Orumilá dê a cada um o caminho que necessita, que ele é o pai do nosso destino, o pai do nosso caminho. É, o nosso tempo hoje não foi curto. Hoje não foi curto. Hoje ele rendeu. Mas é importante a gente chegar nesse ponto, já finalizando, e desmistificar, e eu acho que a gente conseguiu esse objetivo, que é desmistificar essa ideia do Ogum ser a parte negativa do Orixá. Né? Isso é totalmente descartado. Se algum, como o senhor falou, se é um ancestral, o seu tio, o seu avô, o seu pai, ele não lhe quer mal. Não quer mal, não, né? Não pode ser negativo de maneira nenhuma. Isso só nos reafirma aí a vida após esse momento aqui. Né? Só nos dá mais certeza da continuidade da vida. Eu queria agradecer a presença, primeiro, o seu aceite de nós fazermos essa entrevista. O grupo de estudos Braulio Goffman vem aí há quase 7 anos desenvolvendo esse trabalho de fortalecimento da nossa religiosidade, né, através dessas entrevistas. E com toda certeza, nós saímos daqui muito honrados em ter podido registrar esse seu depoimento, essa sua declaração incondicional, né, de amor à sua, à sua herança familiar, né? Esse clã de Paula não está e não veio para o Brasil à toa, eu tenho certeza disso, eles não vieram à toa, essa ligação familiar é muito forte. E vai, e queira Deus e todos os orixás, e voduns, e quis, e ancestrais, né, que essa tradição continue se espalhando pelo Brasil. Né? Axé. Né? Axé. Espalhando pelo Brasil. Queria deixar aqui as suas considerações finais. Né? Queria falar sobre um resumo de tudo que nós falamos, ou então um agradecimento, o que o senhor desejar. Em nome do nosso rei Obairim, nós temos só que agradecer a vocês a oportunidade de podermos falar um pouco, né, da cultura ancestral, né, do ritual, e para que as pessoas não se deixem levar de que Egum é a negatividade, que Egum mata, que Egum é mal, que não pode viver com Egum. Pode sim. Porque, como a gente falou no início, Babá é pai. E o pai jamais vai fazer mal. Né? Diante de todos aqui, eu queria deixar, né, uma ressalva de que esse momento aqui nos faz lembrar de que a família
o culto tem uma grande importância, uma grande valia, porque através de Aindê é que vocês chegaram nele, e por estar hoje na casa de Babá Selarim, tem algo, como Dona Ieda falou, que tem alguma coisa escrito lá atrás, que o Albaerim veio, sim, ser procurado, ser lembrado e ser, como é que se expressar na casa de Babá Selarim. Que hoje em dia é filho dele. Que hoje é filho dele. Então, para a gente, é de muita importância, é de muita gratidão, porque através de Babá Selarim, a história é que vocês conseguiram falar com o Leo Baierim, porque nós somos representantes legal. Então, tem tudo a ver com o que eu digo. Fé, amor, compromisso, responsabilidade, amor, carinho e humildade. É isso. Essa é a nossa palavra, Tchê. Humildade. Então, diante de tudo isso, a gente agradece a vocês o espaço, né? As horas ganham, que não é a hora perdida. De jeito nenhum. Tá certo? Sim. E se o senhor quiser chamar os componentes aqui, que o Bairinho, os Ogés, e o senhor cante uma cantiga aí para que a gente finalize esse nosso encontro de hoje. Ok. Tá bom. Convido aqui a Ogé Dagan, por favor, se faça presente. Ogé Aindê. Abiaú Laran, nosso irmão Teregi, meu filho, o sacerdote mais novo, o caçula do Albaerim. Aqui também presente a minha sobrinha, que chegou, eu sei que vai fortalecer esse coral, que está ali a minha filha, a mãe dela, porque isso tudo, você vê como é que é a coisa, ela foi chegando no momento exato que a gente estava falando de uma família, não podemos deixar de exaltar aquele cara ali, o nosso irmão Jorge, que faz parte, mas eu queria também que ele fizesse parte, o filho dele, porque isso é de uma importância que as pessoas daí jamais imaginam, né? Nós vamos entoar um cântico aqui que meu pai dizia muito a gente, que hoje eu vou trabalhar para dar a vocês. Axé. E amanhã vocês vão me retribuir. Então, hoje meu pai é ancestral, né? Nós hoje estamos trabalhando para dar ele, que é para manter ele fortificado, assim como meu avô, como meus tios, e enfim. Então, esse canto que eu vou entoar é justamente dizendo a ele que nós estamos mantendo os ensinamentos, o que ele pediu para que a gente fizesse, que o canto que ele diz assim é... Babababá, eu MP... Vamos, Mario! Pois a demo fica é a cor, a cara ele é bem miô. Babá, babá, ele é bem miô. Pois a demo fica é a cor, a cara ele é bem miô. Babá, babá, ele é bem miô. Pois a demo fica é a cor, a cara ele é bem miô. Babá, babá, ele é bem miô. Não deixe nunca faltar o pão de cada dia na nossa mesa. E baba morele que ele padi é oió. Baba morele que ele padi é oió. E o baerinho ele é bom moreno.